playground! Так тебе! Понял! Я лучший игрок! Подшельник! Я не туда! Tem que ver outro carro. Vai ficar tudo bem. Por favor, depressa! Ela tá presa! Cadê a ambulância? Nick, eles estão vindo! Onde é que eles estão? Pergunta pra eles! Nick! Alguns dias depois. E aí, mano, quer passar tempo comigo? Não, eu vou sair com minha namorada. Ok, cara, eu só quero que você saiba que respeito e entendo completamente sua decisão de passar um tempo com sua namorada em vez de sair comigo. Valorizo nossa amizade e acredito que é essencial apoiarmos as escolhas e compromissos pessoais de cada um. Aproveitem o tempo. Valeu. Na coroação. Scarlett! Minha rainha! Alguém me ajuda! Calma! Puta, papai! Para com isso! Scarlett, você tá viva!